Estamos aqui na Casa da Amizade para cumprir mais uma meta que temos junto ao Distrito Rotário, que é a doação de uma cadeira de rodas. E a instituição escolhida foi o Lions Club de Mococa. E convidamos aqui o seu Deste Pinheiro, que é a pessoa responsável no Lions Club de Mococa pela doação e entrega de cadeiras de roda. E temos a figura também aqui do seu, a presença que muito me honra, do seu Albino Serra. Quero que o seu Destro confirme para a gente. Os lacres das latinhas, tanto de refrigerantes quanto de cervejas, elas viram cadeira de rodas, sim. Isso muita gente me pergunta, muita gente não sabe, que não é um mito, é realidade. Então gostaria de pedir ao seu Destro explicasse como que funciona o trabalho dele junto ao Lions Club e também que explicasse essa historinha aí de lacre de latinhas. Então, nós estamos aqui, eu responsável pela parte ortopédica do Lions, né? E há mais de 20 anos consecutivos. É um trabalho que nós fazemos com muito amor e que nós gostamos de fazer esse trabalho para atender as pessoas necessitadas da nossa cidade. Estamos também com a presença do Albino, que é o nosso presidente, o atual presidente do Lions Clube de Mococa. Agradecemos demais a Casa da Amizade em nosso nome. Agradecemos aqui a presidenta, né, Angélica, pela doação do segundo ano consecutivo de uma cadeira de roda, que essa cadeira vai para o patrimônio do Lions e com muita responsabilidade nós fazemos empréstimo a pessoas carente da nossa cidade, né? Então nós agradecemos demais todo o pessoal daqui do Rotary, da Casa da Amizade, dessa doação que tenha feito ao Lions para essa finalidade, emprestar para quem precisa, pessoas humildes, né? Pessoas pobres. Nós fazemos coleta de lacre, nós temos escola que nos ajuda bastante com o trabalho junto às crianças, né? Para arrecadação de lacre. E esses lacres nós fazemos troca, atualmente nós estamos fazendo com a Renovias. A Renovias tem esse trabalho, né, junto aos lacres, como nós já fizemos algumas vezes com a Coca-Cola, já fiz uma vez com a Usina Ipiranga, fiz com firmas de fora de Mococa também, então isso realmente é uma realidade. E nós pedimos aproveitar a oportunidade do pessoal dos clubes de serviços, né, Rotary, Lions, Maçonarias e outros clubes, e a população de maneira geral, né, que faça essa coleta dos acres e nos coloca à nossa disposição, por intermédio de vocês aqui do Rotary, do Lions, né, e de outras pessoas lá do Porto, da Rocha d'Água, do Joanito na Colo Service, né, fazendo entrega nesses lugares, vem parar nas nossas mãos. E vai ter o resultado que vai ter a cadeira de roda para nos ajudar o pessoal que necessitam, né, pessoal pobre que necessita na hora da doença, na hora da idade e coisas assim. E eu até lembro, não tem uma família, não tem essa família que não tem uma necessidade de uma cadeira de roda, uma cadeira de banho, né? Ou na doença, ou na velhice, entendeu? Então, todo o pessoal tem essa necessidade de ter ajuda de uma cadeira de roda, né? Na família. Cadeira de roda, cadeira de banho, cama hospitalar, bengala, muleta, andadores. Tudo isso aí é o nosso trabalho. Trabalho ortopédico do Lions, que sempre deixamos bastante à disposição do pessoal da cidade que necessitam desses aparelhos ortopédicos. E é isso aí, nós agradecemos demais, muito aí a Casa da Amizade, a pessoa da presidenta, da Angélica, muito obrigado. E esperamos continuar com esse trabalho, com essa parceria. Quantas garrafas PETs são necessárias para a doação de uma cadeira de rodas? Com a Renovias, como eu já mencionei aqui, que nós atualmente estamos negociando com eles, a necessidade de 80 garrafas PETs. De litro e meio para uma cadeira de rodas. É uma coisa até interessante que é bom deixar falado. Uma garrafa PET de 1,5 litro, ela pesa 780 gramas,
E numa garrafa PET, litro e meio, ela contém 3.680 lacres. Esse cuidado nós já tivemos, né? Uma coisa interessante deixar falado. E com outras firmas, como por exemplo a Usina Ipiranga, nós fizemos troca com eles há uns 3 anos atrás, né? O companheiro Luiz Felipe Cunário. Ele nos foram, me parece que 6 cadeiras de roda e 6 cadeiras de banho por 50, 60 garrafas PET Coca-Cola. O que que a usina faz com essas garrafas PET? Tem interesse nisso? Não. Faz doação para asilos, faz doação para escolas, para trabalho com o lacre, né? Agora, a Renovias é um trabalho grande, não é só com Mococa, é com a região, né? Inclusive Minas Gerais. Eu também queria fazer um agradecimento ao Rotary e à Casa da Amizade pela doação dessa cadeira de rodas, que já foi feita o ano passado e agora este ano também, e que não seja interrompido, porque nós necessitamos muito de aparelhos ortopédicos. Muito obrigado. Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz.